Hoje, é. a maior rede de clínicas odontológicas do mundo. Caralho, do mundo! Sabe quantas clínicas nós temos em operação? Ah. Em operação, 1.700 clínicas. A gente inaugura mais umas 300 até dezembro. Boa. Nós fechamos o ano com duas mil clínicas. Estamos comprando mais uma rede. Já somos duas redes. A gente tem a Odonto Company e temos a Oral-SIM que eu comprei há três anos. Né? Totalizando, então, 1.700 hoje em operação. Quero fechar o ano com mais de duas mil clínicas em operação. Tá?

Nesse ano, só com o setor de odontologia, tá? O que, que é a venda se de olhando. sellout? É a venda na ponta de tratamentos. Então você entendi, compra lá 5 é mil de reais, 3 mil entendi, reais. Entendi. A somatória de todas essas vendas nesse ano dois bi... vai ultrapassar 2 bilhões de caralho, reais. Isso é grande Isso é só gente. a Odonto company, tá? Isso, isso, isso é um bagulho muito foda, porque assim, tem muita gente que pensa assim: ah, esses cara com muito dinheiro é tudo uns filha da puta do caralho, o cara acumula dinheiro. Porra, mas assim, quando o cara ele acumula dinheiro. Porque as outras pessoas também estão ganhando, estão tá prosperando. A vida, né? prosperando. A rede, a rede... Isso é maravilhoso, Exatamente. Porra. Por isso que funciona o sistema de franchise. Porque ele leva prosperidade para toda a cadeia. né são, ó, Hoje são 30 a 40 mil colaboradores no meu grupo, cara. E tem. É muita gente, é muita família diretamente é envolvida. O lance, né o lance de você. É, de, de você ter empresas que tem uma função social Ente, de, de, de educação transformação de, vida. ah, de vidas né isso isso é isso, é muito, foda, Ou isso seja, é muito forte eu sou eu não sou eu não pareço uma empresa privada eu pareço uma empresa é, estatal entendeu porque porque eu faço um social que o estado não faz Oh, claro tá. que é uma pena que eu não, eu não sou filantropo eu não, eu não estou fazer bilionário graça, né? suficiente para eu poder fazer caridade. Então a gente cobra, mas a gente cobra o que cabe no bolso do nosso consumidor. Esse é um outro segredo do nosso sucesso. A gente financia a educação, a gente financia o tratamento dentário que caiba no bolso do consumidor. Que jeito você pode pagar, quanto você pode pagar, e a gente faz a adequação. Esse é o nosso segredo de sucesso. Não obstante é isso, em 2014. Eu convido a Xuxa para ser minha sócia hum? não é não é uma parceria. O pessoal em casa precisa entender né sociedade é quando você faz um contrato social de empresa e você tem um CNPJ em que nós somos sócios numa empresa. Tá? Não é uma parceria, não foi um licenciamento de imagem, não. A, a Xuxa é minha sócia. É ainda? De CNPJ. É, é de CNPJ, Muito é minha cool. sócia Na ainda. empresa principal? E a Xuxa foi no meu aniversário de 50 anos e fez uma declaração que eu me arrepiei, cara. Ela falou assim: Semenzato, você é o único sócio de CNPJ que eu tenho na vida. E talvez eu, eu venha a ter. Então, óbvio, claro, né? Velho, é uma responsa. É... Aí, mas, Semenzato, é como Xuxa. é que você conheceu a Xuxa? Olha que coisa boa, como o social está em tudo. Ah. Lembra da MicroLins? Lembra da Embeleze? Eu montei escola, MicroLins, escola Embeleze, dentro da Fundação Xuxa Meneghel, no Rio de Janeiro. Hum. Então, meu amigo, eu, ali eu fazia o social. Eu formava toda a população da Pedra de Guaratiba, carente, com cursos gratuitos. Entendi. Coloquei clínico odontológico, Odontológica, de lá dentro. Quer dizer, a gente fez. Cara tudo que você possa imaginar devolvendo para o povo ou parte daquilo que a gente ganhou então eu nunca deixei o social hoje eu tenho um monte de projetos sociais né a mão direita não precisa saber o que a esquerda faz e vice-versa mas eu, eu devolvo muito para galera eu devolvo muito eu incentivo muito tá porque eu, eu sei de onde eu vim e que se houver esse apoio as pessoas podem mudar faz a diferença principalmente a educação Sim. porque a educação move a educação transforma né bom Chamo a Xuxa para ser minha sócia na Espaço Laser, que tinha na época 35 clínicas de depilação a laser. 2014. Então você também é dono da do Espaço Laser, é isso? Somos acionistas, somos sócios importantes na você Espaço é a Xuxa? Laser. Você ah, e, e a Xuxa. Eu, eu, e a Xuxa. Mais uma galera. eu levei ela junto comigo e mais os sócios fundadores. Pode crer. Pode Paulo, crer. Igor, toda a galera Legal. lá. Legal. Nossa, né, Espaço que Laser. Que são também. sócios fundadores. Minha namorada. Usa... Cara, simples assim. A gente hum. começou com 35 clínicas quando eu entrei com a Xuxa. Hoje a gente completou 645 clínicas de depilação. A maior rede de depilação a laser do mundo. Somos a número um. Abrimos o capital dessa empresa. Minha primeira empresa que eu abri o capital, ah, que eu participei vai, vai, vai. junto. Primeiro de fevereiro, agora desse ano. Ai, levantamos na captação 2,6 bilhões na companhia. No, na abertura de capital. Quanto claro. por cento a companhia vendeu na abertura? Em torno de uns 30%, Entendi. 40%, né? E isso foi para o caixa da companhia. Metade, metade para o bolso do sócio, mas a metade do caixa foi para comprar novas, para montar novas clínicas, comprar redes de franqueados, né? E investir fora do Brasil. A gente já está na, na Argentina, já estamos na Colômbia, estamos entrando no México, comprando operações já pela América do Sul toda. Queremos, né? obviamente, invadir o mundo todo. E assim, o meu objeto. Prossegue, né? e vou fazer agora um, um relato aqui de como estamos hoje, como é que está 2021. Né? Amanhã, dia 20 de agosto, às 10 horas da manhã, eu vou fazer a celebração da franquia número 3.000. 3.000. Amanhã às 10 horas, no Rio Pequeno, eu vou fazer a inauguração, na verdade, da nossa loja número 3000, tá? É, é, qual que é a loja? É uma Instituto Gourmet, que é uma rede de escolas de gastronomia. A gente tem a Ana Maria Braga como garota Foda propaganda. De Não. Cara, elas estão formando, transformando a vida. Cara, quando você aprende uma profissão, Igor, sabe qual é a parada aqui? Você nunca fica desempregado, porque essa mulher ela pode cozinhar, ela pode fazer chocolate, ela pode fazer panetone, ela pode fazer doce, ela pode. Cara, ela pode cozinhar, ela pode trabalhar como cozinheira, ela pode ser chefe, ela pode abrir um restaurante de food. Tudo, cara, tudo. Sim. Simples assim, ela pode montar isso. Aliás, ela monta a cozinha dela. É, em casa e, e se conecta na plataforma Ifood e simples é, assim. E já vai vendendo. E, e, e Precisa acaba... ter um espaço. Físico Veja o que, o que o ensino de uma profissão é transformacional. E a gente comprou essa empresa tem uns dois anos. Já somos mais de 200 escolas de de gastronomia pelo Brasil. São 14 tu tem, marcas. Mas tu tudo pira por escola. Cara, tudo eu, que você eu, eu faz gosto é de educação. Não necessariamente. O espaço né? laser não é escola, a é a espaço não é, é. o Dont Company não é, porque é o tratamento, mas já transformamos 10 milhões de sorrisos no Brasil, cara. Você não sabe o que é uma pessoa voltar a sorrir, fazer o Instagram, fazer um post, né? No story do Instagram, sorrindo. entendeu? Muda tudo, o Claro, é. Cara, a dente a é parte é importante a da. Nossa, beleza, as pessoas né, às humano. vezes iam falar, tinha que colocar a mão na frente, assim, sorrir, tinha vergonha de sorrir. Hoje não. Não, cara a gente democratizou o sorriso para o brasileiro entendeu então, eu tenho muito orgulho né é, obviamente eu não poderia deixar de falar né que são 14 empresas investidas né são é, mais de 3 mil amanhã a gente completa 3 mil mas até dezembro serão 3.400 Olha só tem mais umas 400, 500 para inaugurar até dezembro. Não, né? Então, esse é o número. Tu não vai nas inaugurações. E esse ainda, ano... Não, não. Só vou nessa manhã porque... Não, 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 é, não, não tem, tem como. como amanhã né? eu vou, porque é um número é especial, mágico. Tal, né? É o número 3 mil e eu cara, eu vou estar tá lá e vou fazer Você uma é transmissão. Você é supersticioso, de alguma forma? Não, não. Vou fazer uma transmissão ao vivo amanhã, é, pelo Instagram, para celebrar. Mostrar para a galera como funciona realmente é uma inauguração. Então, meio dia e meia amanhã. Vou fazer um. E como é teu dentro. Instagram? É jcsemenzato. Então, a galera, quiser me acompanhar, pode entrar lá. Eu, coloco... Eu tenho um misto, pessoal, de, de, de mostrar o sucesso e, ao mesmo tempo, com muita educação é, profissionalizante, tá? com muita educação empresarial. Então, é, pode entrar lá. Nós temos um blog da SMZTO, é, que vocês podem entrar também no portal SMZTO. E a gente tem um blog muito educativo que ensina você a empreender. Como montar o seu primeiro negócio, quanto você precisa para montar o seu negócio. A gente dá um monte de dicas para você empreender. Porque educação, em todos os sentidos, né, mudou a minha vida. Então eu quero retribuir para a galera realmente de forma assim, gratuita, todo o conhecimento. Eu estou aqui hoje para deixar esse testemunho para a galera que é possível você sair de uma situação adversa, como eu falei, da comunidade de LINS e faturar nesse ano próximo a 5 bilhões de reais é o que meu grupo vai faturar esse ano oh, próximo entre quatro e meio e 5 bilhões de reais então é muito dinheiro é muito faturamento é muita franquia né? é muito resultado mas é fruto de muito trabalho de muita entrega de muita dedicação foram agora uma frase Monark que eu preciso dizer e que as pessoas vão precisar entender o sucesso não vem da noite para dia não dá para ficar rico da noite para o dia. Sabe quantos anos eu levei para pegar o primeiro cheque lá de 200 milhões que sobrou 70 líquido no bolso? 19 anos. Eu fundei a empresa em 91 e vendi em 2010. E se eu somar de 91 para hoje, nós estamos falando de 30 anos. Para se tornar hoje um. O um, rei das franquias. O rei das franquias e com ativos da ordem de 2 bilhões. É isso. Inscreve aí nesse canal aqui que vos fala, dá o like aí nesse vídeo. Esquecemos alguma coisa, Jean? Não, é isso aí, mano. É isso. É isso.